Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Seguinte, rapaziada, eu ia operar hoje, né? Mas eu optei, eu e meu médico, a não operar hoje. Eu tive uma crise de ansiedade. Eu vi muita coisa acontecendo aqui na mansão que me deixou um pouco chateado, né? E a semana foi bastante correria, arrecadação de alimentos. E eu vi, mano, se eu operar, eu não vou conseguir doar alimentos pra todo mundo. E minha mente entrou em conflito, sabe? Começou a falar, mano, vou ficar debilitado essa semana, que eu tenho que trabalhar, mansão, galera pisou na bola comigo. Puta, eu tenho que produzir, puta, eu tenho que trabalhar, eu tenho que deixar a mansão redonda, senão eu vou operar, a casa vai ficar. E eu entrei em conflito. Então eu tive uma pequena crise de ansiedade ontem à noite. Eu não tava com medo de operar, porque realmente eu preciso operar. Eu tô passando por uma situação difícil lá embaixo, né? E eu optei pelo meu médico de não, sabe, tava com medo de na hora da anestesia eu começar, não, minha. Ou o pós-operatório também, eu me senti, sabe, quero fazer, caiu os pontos. Então optei pra adiar por uma semana aí essa operação. O meu médico vai vir essa semana conversar com vocês aí no canal, pra ele explicar o que aconteceu comigo, né. Entrei numa crise, sabe, vários problemas, vários BO, várias coisas acontecendo, e eu optei por, né, adiar essa ananá. Tava presente ontem, presenciou minha crise de ansiedade. O que você viu ontem? Meu coração batendo mais forte. É, você tava nervoso, tremendo. Então, vários BOs, vamos treinar? Vamos. Você tá bem? Não, tô ótimo. Dormiu bem? Dormi. Aí sim, hein? Oi? Acordei cedo. Acordou cedo. Eu coloquei algumas regras na casa, galera. Desde dormir cedo, né? Meia-noite, acabou a gravação, né? E 10 horas da manhã todo mundo acordado. Vou colocar algumas regras pro Ramon também. Próximo vídeo vai ser Ramon, né? Ele quer morar na casa, então vai ter algumas regrinhas pra ele. Anão também, vamos ter algumas regrinhas, vamos ver o que ele quer, vou fazer um vídeo específico sobre isso. E eu entrei em crise, vários problemas, vários BO. Introduzi as meninas top pra caramba. Quando vê, elas fazem totalmente o contrário do que eu preguei, do que eu fiz. Fiquei chateado, o coração começou a bater mais. E esse é meu, pai? Então, José. José, tartaruga. Então a gente tá aí, ganhei um rolemã hoje, galera, ó. E vamos pra cima. Fiz mais alguns ETs aqui, ó. Jardim Verona, minha quebrada. Fiz uns alienígenas aqui. Então eu vou grafitar toda a nossa mansão, né? Esse foi um... Isso aqui eu paguei, tá ligado? Não foi parceria. Eu particularmente preferi aquele, né? Achei que ficou mais detalhado, né? Esse aqui teve alguns erros. Eu achei, sei lá. Desde o nariz aqui, não curti muito. Parece que o cara tá de binóculos de natação, mas isso aqui ficou bruxão, mano. Representa a quebrada Jardim Verônia. Então vamos ver como é que tá. Vamos ver como é que tá o andamento da academia? Vamos? Ah, eu tô adorando. Tô me invadindo a laje do seu Jair aí, ó. Ó, o nosso engenheiro aí, engenheiro. Vai ver como tá a obra, né? E aí, pai? Como é que tá? Máscara, né? Então, mano. Tava falando pros meninos até ontem. Ontem foi o dia de visitação aqui, né? E vou ter que mudar essa tubulação de água aqui da caixa dos vizinhos aí, fazer um negócio mais devagar, sem correr. E você não ia operar hoje, velho? Ia, mas eu tive uma crise ontem. Mano, você toma cuidado. Direto você tá tendo crise, tá ficando nervoso. Você tem que, meu, focar na sua saúde. Deixa o pessoal de lado. Foda-se. Joga a responsabilidade em cima do vesgo, de sei lá quem. Manda quem for de São Paulo pra casa, quem for de Ceará pro Ceará, manda. Primeiro é você, filho. Você morreu, acabou tudo isso aí, ó. Eu fiquei chateado ontem. Eu introduzi as meninas de um jeito e no final deu outro jeito. Você viu isso aí? Não, eu só vi a euforia mais cedo, né? Mas eu não vi os vídeos, não. Umas pessoas foram pra casa, outras não foram. Porque a gente faz um trabalho, faz todo um processo, faz toda uma estrutura, né? Realmente faz um trabalho legal. Né? Então, vai haver repercussão negativa pra mim, sabe? E eu tô de olho em tudo, todos os canais eu tô de olho. Tudo, desde o canal do Beto, que passa por mim, o canal da mansão, né? São todos que passam, tem a... Eu vejo o meu... Eu, como professor, né? Eu não desrespeito nenhum professor, né? Então... A ordem máxima é do professor, né, pai? Na sala de aula, não é? É uma hierarquia, né? E assim, você tem que... Realmente você tem que impor regras. Não sei
porquê que aconteceu, mas você tem que impor regras para todo mundo. Todo mundo que chega tem que chegar sabendo que ele vai estar produzindo, vai estar gerando alguma coisa, tanto pro canal da casa, pro seu canal e pro canal próprio, né? O pessoal chega, cai de paraquedas e não produz. Na hora que é cobrado, às vezes não aceita a forma de ser cobrado. Mas é você, viado, você tem que... E eu não trato ninguém aqui como o dono da escola, né? Eu sou somente o professor que quer realmente que o aluno passe de ano, né? Não é não, senhorita? E aí, você acha que mudou de ontem para hoje aqui? Clima? Ah, aqui é da academia. Eu acho já. E o clima também mudou? Não, tá melhor. Tô duro falar que vai construir e começa a chover. Caralho, ainda bem que a gente colocou manta, né? Aí, essa molecagem aí, cara. Pode ser bagulho direito aí, sangue bom. Aí, não grita não, que tá atrapalhando. Acorda, pai. Pai, a galera tá orando aqui, você viu? A mulher tá orando. Acho que é a Zete, né? Passou o dia inteiro fazendo todo. Acho que é a Zete, mãe do meu amigo. Não sei se dá pra ouvir. Olha lá. Obrigado, Deus, porque até aqui o filho dele tá chegado. Amém! Eu pensei que era você orando. Quem? A Dinda. É a irmã da Lia? Oh, manda um amém pra ela. Tô falando amém, pai. Você foi pra igreja, não? Então? Vou pra igreja. E você? Vamos pra igreja comigo? Eu não curto, pai. Particularmente eu... Não, pô, mas não é... Tem minha religião doida aí que a balança a galera critica, né? É. E aqui, bateu uma laje? É, tinha um vãozinho, né? Como eu vou ter que fazer... Vou fazer o vestiário aqui em cima. Regularizar toda a superfície e fazer... Então é isso, galera. Cowboy aí, né, pai? Trampando. Conheci esse daí, não. Não, cowboy. Chegou chegando aí ouvindo uma música. Mini good, hein? Então é isso, galera. Era pra operar hoje, não vou. Aí deu uma crise, meu coração começou a bater, minha ansiedade. Eu falei, vou surtar. Meu medo também é... Essa semana eu vou utilizar pra comer bem, treinar bem, deixar minha mente livre. Ontem foi muita informação também, galera, à tarde. Eu falei, um dia antes da operação, eu falei, mano, vou separar meu dia e vou trabalhar. Comecei a trabalhar. Chegou Tebão, chegou a Growth, chegou o delegado Palumbo, chegou Chubão. Quando eu vi, eu tinha que gravar pra 7 canais. Eu falei, puta, o que que eu faço? Eu dou atenção pro meu patrocinador Growth, eu gravo Tebão. Mas aí eu fico, puta, eu acabei nem dando muita atenção pro Tebão. Dei 70% do meu cérebro pro Tebão, que era 100%. Eu me cobro muito, sabe, Fez? Os caras fizeram, mano, meu assaveiro muito top, velho. Acabei de postar um videozinho no meu Insta, muito top, pesado, né? E eu me cobro muito, sabe, de qualidade, de atenção, né? E acabei ficando um pouquinho chateado também de não ter dado atenção pra todo mundo. Finalzinho eu tava exausto. Aí a noite veio o BO, meu coração bateu, eu falei, mano, tá errado. Então eu vou estruturar toda a Mansão Maromba agora. Eu vou começar a trabalhar aqui como algo mais profissional do que amizade, sabe? Muitas vezes eu trato todo mundo aqui como amigo. Mas eu acho que eu não vou tratar mais ninguém como amigo, sabe? Vou realmente tratar com a Mansão Maromba como uma empresa. Eu tô gastando tudo aqui sozinho, sabe? Na hora de rachar, não tem racha. Então as pessoas passam por minha vida, conseguem um patrocínio. E nem bom dia, boa tarde dão, sabe? Algumas pessoas. Então, se alguém pensar que aqui é... Alguém ajudou, não ajudou. Só eu sozinho, sabe? E eu não digo isso na cara de ninguém. Porque aqui eu sou só o professor da porra. Eu não me vejo como dono da escola. Mas muitas vezes eu esqueço que eu sou o dono da escola e professor ao mesmo tempo. Eu fico só como professor amigo. Isso é ruim até mesmo para os alunos, né? Que acabam, não digo maltratando o professor, mas não entendendo que tem um respeito. Há uma hierarquia e a ordem vem de cima, né? Vem do dono da escola, do professor, né? E o aluno tem que só obedecer e entender, né? Porque eu não quero mal do aluno, né? Professor meu, nunca vi um professor meu querendo mal. Aí tinha uns professores lá na minha escola chato pra caralho, mas eles queriam meu bem, né? Então eu não quero mal de ninguém. Então eu acabei adiando uma cirurgia na minha saúde pra tomar conta dos meus alunos, né? Pra tomar conta da minha escola. Então foi isso que aconteceu, galera. Adiei uma cirurgia, olha a situação. Pra tomar conta dos meus alunos e da minha escola. Essa semana então vamos comer bem, vamos treinar bem, vamos deixar nossa mente mais limpa, né? Vamos adiantar aqui a nossa... Academia de quebrada. Vamos pra cima, né? Eu já deixei bem claro que eu não quero vazamento na parte de baixo, diferente da parte de cima lá que a gente vazou. Então a gente já colocou isolamento, né? E eu quero, mano, vamos pra cima. Acho que tem tudo pra dar uma parada legal.
Quem tá chamando ali? Ah, tem um menor ali que tem um... Falou que tá com uma música nova. Caraca, velho. E às vezes isso eu surto, sabe, galera? A galera vem até minha porta, fala, eu tenho uma música, eu tenho um projeto, eu tenho uma lição de vida, mano, e a minha cabeça fica surtada, sabe, Félix? Porque o meu único objetivo agora era gravar isso aqui pra academia, ligar pro meu patrocinador, fazer Skype com o meu patrocinador da gringa, pagar conta. A conta de luz e água daqui tá atrasado, tô com medo de cortar, eu vou ter que pagar, preciso pagar a internet. Aqui são, ó, na Mansão Maromba são 3 internets, velho. Na minha casa são 2, mais ou menos 150 cada, 5 vezes 150 dá 750. Caralho, Toguro, você é bom de conta, né? É isso mesmo? É isso mesmo? Dá mais ou menos 150, 5 vezes 750. Caralho, tu era bom de matemática, velho. Então... Caralho, tô fudido. Então a Mansão Maromba realmente tem um gasto, galera. Só de internet aqui, vamos fazer as contas. É R$450, são 3 internet, 150 conto. Luz e água, tá vendo? 1.000 de água e 1.000 de luz. R$2.500 só disso. Comida então, mas põe mais, cê é louco. Obra, então tudo tá saindo do nosso bolso, né? Então é uma pressão, sabe? Além da minha casa, né? Tudo eu sozinho. Pressão, mano, pressão de tudo quanto é lado. Aí eu chego na rua, um menino, Toguro, minha música, puta, aí eu falo, caralho, o que eu faço? Eu dou atenção pro engenheiro, dou atenção pra minha cirurgia, eu paro tudo que eu tô fazendo, o meu canal, coronavírus, aumenta a imunidade. Nossa, eu tô com medo de surtar. É sério, tô com medo de surtar, velho. Vamos lá ver como é que é. Canta aí, pai, fez música nova, escreveu, comprou um caderninho, qual foi? Aí, na capa agora. MC Neguinho. JV. JV, favela venceu. Se você tem um sonho, foco e persista. Manda a letra aí, pai. É bem assim, ó. Eu tava na rua, bolando um plano, pro final do ano, foguetão passar cortando. Eu tava na rua, bolando um plano, pro final do ano, foguetão passar cortando. E eu fui sonhando, e Deus abençoado, e logo de cara lancei uma nave do ano. Eu passava a pé, ela nem me olhava. Deus abençoou e eu lancei a multiestrada. Eu acelerei, o ronco da Transalp fez ela querer de vez. Eu acelerei, o ronco da Transalp fez ela querer de vez. Pai, tem que mudar essa Transalp, pai, não tem Transalp. Então o ronco... Assim, eu acelerei, o ronco da XJ fez ela querer de vez. Pai, galera, não usa mais XJ. Vamos lá, Hornet. Vamos lá. Hornet, vamos de Tiger. Trunfe. É. Eu acelerei, o ronco da Triunfe fez ela querer de vez. E nós tem, nós dá pra gravar isso aí. Então, essa daqui eu fiz quase agora, eu tava ali no meu quarto ali. Caralho, eu curti, Felas, mano. É motivação pro final do ano, pai. Final do ano a minha motivação era o quê? Juntar uma moeda pra comprar um tênis plasma, mano. De novo, pai, pra galera pegar a música. É assim, família, ó, do começo. Eu tava na rua, bolando um plano, pro final do ano, foguete passar cortando. Eu fui sonhando, e Deus abençoando, e logo de cara lancei uma nave do ano. Eu passava a pé, ela nem me olhava, Deus abençoou e eu lancei a multiestrada. Eu acelerei, o ronco da Triunfe fez ela querer de vez. Eu acelerei, o ronco da Triunfe fez ela querer. Caralho, de vez. Caralho, mano, curti essa música, hein, pai? Falta terminar só um tiquinho de nada, pô, mais uns detalhes e já era. Caralho, sabe o que a gente precisa agora, galera? Um DJ, mano. Eu vou tentar agilizar um DJ pra você, pra gente lançar essa música, pai. Eu curti, pai. Só o refrão. Mano, só eu acelerei. O começo dela é pesado, velho, olha lá. Eu tava na rua, bolando um plano, pro final do ano, foguetão passar cortando. Eu fui sonhando, e Deus abençoando, e logo de cara lancei uma nave do ano. Eu sou muito ruim, mas mano, pesado. Eu passava a pé, ela nem me dava bola, Deus abençoou. Não, ela nem me... Eu passava a pé, ela nem me olhava. Deus abençoou, e chegou a multiestrada. Ela pra trocar essa multistrada, hein, pai? Ela nem me olhava, Deus abençoe, chegou a carenada. Carenada. Galera, meu intuito é esse, sabe, mano? Ajudar os DJs nessa seguinte parte, na estrutura da música, no português da música, sabe? Eu vejo algumas músicas onde tem Pra Mim Comprar,
pra mim correr. Então a gente ia passar tanto pros meus olhos como pro olho de um professor de português, sabe? Pra gente deixar a música tinindo. E a gente finalizaria no meu estúdio de DJ, né? Que eu tô criando algum espaço aqui na Mansão Maromba pra ter um DJ, né? Ter uma lousa e ele, tipo assim, cantar a música mil vezes pra mim e eu tentar estruturar a música. Eu sou muito bom em estrutura, né? Pra gente chegar num hit, quem pensou, mano? Um caso de hit. Então, menor, vamos meter marcha nisso aí, mano. Você mora ali no Esquinão, qual é? Do lado do Esquinão. Do lado do Esquinão, vamos lançar essa música aí, pai. E eu vou dar atenção. Menor JV, isso mesmo? MC Neguinho JV. É isso aí, Neguinho JV, Jardim Verônia. Eu curti, pai. Vamos ver se a molecada curte. E vamos pra cima. Só vou cantar o refrão só mais uma vez, família. Pra vocês não esquecerem, ó. Eu acelerei. Eu acelerei, o ronco da triunfe fez ela querer de vez. Eu acelerei, o ronco da triunfe fez ela querer de vez. É isso aí, rapaziada. Facebook Neguinho JV? Oi? Facebook Neguinho JV? Facebook, é. A página no Face tá MC Neguinho JV. No YouTube, eu tô sempre que eu tô sem celular, mas... Tô postando mais no Face e no Insta. Demorou, vou ver se eu corro atrás disso aí. Eu acelerei. Acabei de atualizar, põe meiota, pai. Meiota fez ela querer de vez. Eu acelerei. Meiota rimou mais, tá vendo, Felas? Aí, ó. É, mano, é minha estrutura. Da meiota. Fez ela querer de vez. Aí, meiota rodou mais. Porque o que eu falo, mano? A galera, a gente tem que fazer um funk que vira hino, sabe? Eu digo hino, tipo, que é o sonho da molecada. O que é o sonho da minha época? Estilo com teto? Hornete, que mais? Era esses dois, mano, tá ligado? Golf Sapão. E hoje o que é o sonho da molecada? Uma Tiger Triumph, né? Uma meiota ainda tá em alta. Uma Hornete ainda tá em alta, né? A galera não sonha muito em carro, sabe? Tipo, o que você acha, menor? Qual que é o sonho do favelado? Igual nós. Uma moto. Qual delas que você acha? Hornet, meiota. Tiger tá vindo. Tiger. Entendeu? Então a gente tem que... M200. Fazer esses hino, pai. Vai correr atrás, já mandei um salve, galera, pro Gumix. Eu vou precisar da ajuda de vocês, mano, ó. Vamos lá no Instagram do DJ Gumix. Seria foda fazer com ele? Ixi, claro. Fala, ó, ajuda o menor, ajuda o menor e o Toguro. Vamos mandar um foguete lá pra ele, vamos mandar um míssil. Teleguiado. Produz, Gumix. Bora ajudar a comunidade, bora ajudar o Jardim Verônia. Isso mesmo. Mandar um míssil lá no Instagram do Gumix, pai. Vamos ver se ele já me responde aqui que eu pedi ajuda. Ele não viu ainda. Mas é isso aí, pai? Vou mandar um míssil pra ele? É. Então é isso aí, tamo junto. É nóis. Trouxe um negócio pra você aqui, pra você guardar. Trouxe um negócio pra nós, pai? Esse aqui, ó. Esse aqui foi o primeiro pipa foi feito do seu canal. Você tem isso, ver? Pai? Eu não tirou nem as dobrinhas ainda aqui. Esse aqui era pra estar reto. Caraca, esse aqui é mano. Pra você guardar aí, ó. Olha aí, o primeirão. Olha o Jacó aí também. E hoje, galera, hoje a gente vai fazer um treino. Vou cuidar da parte do treino do Jacó. Vamos treinar ali, pai? Bora botar, vamos. Bora treinar? Divulgar. Olha isso aí, mano. Esse é o primeiro. Se você não tá acompanhando o Jacó, galera, a gente tá fazendo um trabalho aí no YouTube da IBTV, que é nosso também. E fortalecendo nos pipa aí pra comunidade, olha isso aí. Né? Um pipa pro alimento. A gente começou da brincadeira do marketing, né? Vamos dar o pipa pra molecada empinar. E hoje o pipa já trocou o alimento. Você viu, mano, como é que pode? Deu uma brincadeira. É, deu uma brincadeira, fez uma ação social que é pra poucos, viu? Que você juntar aí 500, 600 quilos de alimento não é pra qualquer um, não. Foi. Então é isso aí, galera. Eu vou deixar os endereços aí pra gente trocar pipa por... Né? Acho que eu vou deixar aqui no Esquinão, daqui a pouco eu vou lá. Pra gente trocar por alimento. Valeu, Jacó. Tamo junto. Vai, aí. Pai, falando nisso, você tá aí todo aceleradão aí. Você não ia operar, cara? Ia, mano, mas tem um surto aí. Tem uns BO aí na mansão. Eu tenho que cuidar, né? Tipo assim, eu vejo a mansão hoje como algo profissional, né? Então eu tava tratando a mansão como algo mais amigo do que profissional. Então a gente tem que fazer esse lance profissional e ser um... Tem que cuidar da saúde, porque... Mano. Senão, você no auge da carreira aí, é dar um surtar. Pedicão aqui, mano. Tem que... Cuidado da saúde, cara. Vamos ver, vamos ajudar o próximo primeiro. Vamos ajudar. Sua mãe te criou bem, cara. Você é bodybuilder, tatuador, grafiteiro, dono de casa, faz marmita. O que mais? Cuida de cachorro, coach de polícia. Caralho, pai, multi... O que você tá fazendo aí? Ah, eu tenho um ETzinho aí, top. Bruxão, né? Aquela ideia que eu te falei? Lá, você mandou pra fazer um... Aí eu fiz a arte no computador, aquele esqueminha lá. Top, mano. Na realidade, galera, é um ET controlando um ser humano. Ó a brisa.
Nossa, os caras que creem em demônio vai falar, porra. O legal vai ser as frases, galera. Pra você não ser manipulado por ninguém. Não puxa o saco de ninguém. Se ame, se valorize. Não deixe ninguém te manipular, porque a vida é sua. Fazer mais ou menos essa ideologia. Você crê no que quer, né? Olha lá, ó. Agradeça a sua vida e os bruxão olhando. E tudo isso no spray, mano? No spray. Caralho, é dom, mano. Ah, era o que a gente tinha que fazer, desenhei com gesso agora. Porque eu risquei o trampo com uma pedrinha de gesso que tava aqui no chão. Galera, você que não acompanha, seu Chicora, tá me tatuando também. Tamo treinando com ele, tamo projeto aí com os policiais, com o Bernardo e com o Elvis, né? Policial civil, policial militar. E tem outros projetos aí, mano, você que não acompanha ele. Aqui, ó. Olha lá. Isso aqui, ó. Gesso, mano. E a bruxaria tá acontecendo aí na mansão. Pai, as frases eu vou vir te ajudar aí, demorou, tá? Fazer umas... chama que eu desenrolo. Fazer umas frases legais aí. Caramba, pai, olha isso aqui. Tá ficando da hora, né? E só no pincel. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Eu catei o resto de tinta aí do pintor Maromba. Mandei ele o frutap. Pincelzinho. Ô, dona, você tá vivo, pai? Eu que tava ajudando aí a pintar, não foi não, pai? Oxe, e aí? Mentira, pai. Tá vim bem? Aqui visitar, vim pedir. Vim falar pra você me visitar lá no nosso negócio. Caralho, na íntegra mesmo? Ah, você não vai. Mas você vai soltar, já soltou no seu canal alguma coisa? Falou nada? Não, ainda não, deixa a galera no ar aí. Então. Você falou o que antes? Qual a frase que você falou? Nosso negócio? É. Isso mesmo, deixa a galera. Fica aí. Tu veio de meiota? Vim de meiota, ela tá aí fora. Já andou? Não, eu nunca andei em meiota, pai. Hoje? É o dia, né? Hoje é o dia, né? Peguei um pipa. Peguei um pipa aí, ó. Top. Vamos fazer. E o shape, dias? Pai? Tá meio. Pai, tô zoado, quarentena, mano. Peixinho de vala, ombro fino, perna fina e barriguinha, mano. Olha lá. E aí, pai, o que você acha? Mano, fora do padrão, muito. Aí, mano. Ó. Porra. Ah, tá esquisito, vou né? Isso aí, tem que trabalhar, né, pai? Eu não. O que você falou, pai? Não tava gravando? Sorte que você tem uns inscritos. Caralho, por quê? Barriguinha ali. Caralho, mandou na íntegra, pai. Só pega a mãe por causa dos inscritos. Não, não é por isso, pô. Tem namorado, sou casado e pá, mulher gata. E se não fosse os inscritos? Se eu fosse os inscritos, se não fosse os inscritos, eu tava fodido. Obrigado, hein, mano. É isso aí, pai. Bora, pai, erguer um pipa lá? Então, ó, eu vou doar agora, daqui a pouco ali no esquinão, 200 máscaras, mano. Vou trocar por 3 quilos de alimento. Então, se você quiser a máscara aí do canal, vai ser doada, viu, Fausto? Trocada aí por alimento, né? Então, cola lá, esquinão, aqui perto de casa, Botomé Braga 148, eu acho. Vou deixar o endereço certinho. Beleza, mano. Pouco em pouco, vamos fazendo. Vou doar todos os alimentos esse final de semana. E vamos bugar. Ideias transformando em milhões. Pra cima.